Testi. Radio Inerenti 202.6 MHz, testando son. Testando son. Radio Inerenti 202.6 MHz. Som, testi. Sì, testando. Ah, 206. Alô. Oh. Aqui, porfino madeira, confirmando a transmissão. Sim. 47.32.22. Oh. Ah. Oh, sim. Agora parece que estamos estáveis. Meus caros ouvintes, esta é a sua, a minha, a nossa, Rádio Inerenti 202.6 MHz. Vai,
pode aplaudir. Passa, passa, tão cross, quero ver passar. Passa, passa, tão cross, para arrebentar. Passa, passa, tão cross, quero ver passar. Passa, passa, tão cross, para arrebentar. O tão cross, a macia, e suaviza a sua cor. Se você quer ter uma cor tão macia quanto a cor de guiso em minha cintura, use tal cross. Com tal cross, a sua pele ficará tão macia quanto o mundo de um bebê. A venda nas melhores lojas do ramo. Talco é Talco Ross. Passa Talco Ross para refrescar. Passa, passa Talco Ross, quero ver passar. Passa, passa Talco Ross. Shake it up, baby. Receber pode ser sem juros. Este é o motivo pelo qual me escrevi. Agora quero que saiba.
e surge na minha frente um grande urso, apavorado, me senti. Tá bonito! Na palminha da mão que tá muito animado, dobrado em direção de 102.6 MHz. Conjeturando sobre minha sorte, transportei meu pensamento ao Polo Norte. E lá chegando sobre aquelas regiões, lá vendo só quais as minhas condições. Porto de bote e sem abrigo, sem encontrar nenhum só amigo. Eis que de repente me surge na minha frente. Sobre o nosso auditório. Com vocês neste momento, de Noel Rosa, Retiro da Saudade. Tá bonito! Quero que todo mundo cante comigo, que é bem fácil, hein? É assim, eu vou ensinar, hein? Prepare-se, prepare-se.
dentro do meu coração, bem forte, quando por amor suspiro. Porque está vindo, meus caros ouvintes, puro amor e sentimento.
Ligue para a gente, dê sua opinião, 202.5, Sintonia 3000, ou vote www.radio202.6, enquanto a gente escuta agora a Marulhinha de Pereira e Júnior, eu dou a sua opinião na votação da equipe maravilhosa. Por favor, 3246. Porque nesse instante eu vou declamar um maravilhoso poema de Fernando Pessoa.
pessoa, poema de amor. A tua voz fala amorosa, tão meiga fala que me esquece, que é falsa e branda a tua prosa. Meu coração desentristece, como a música sugere o que na música não está. Meu coração nada mais quer que a melodia que em ti há. Amo, quem o crerá, fala na mesma voz que nada diz. Se és uma música que embala, eu ouço, ignoro e sou feliz. Nem a felicidade falsa, enquanto dura e verdadeira, o que me importa, o que a verdade enxalça, se eu, Lindolfo Pereira, Arthur, Vassourinha Melo e Porfir Madeira, somos felizes assim, trazendo alegria e amor para todos vocês. Desce. Cantinho do sopro que enrola até o cabelo liso, e ele mesmo por firmadeira totalmente sintonizados com você, é 202.6 MHz. Eu sou o Vassourinha Melo, e agora vamos para uma canção que nós vamos abrir primeiro, chamando um ouvinte, vendo o que ele mesmo botou hoje para a gente. Eu quero abrir a linha, por favor, produção. Alô, Pipa. Alô, seu Lindolfo. Não, aqui é Vassourinha Melo na 202.6 MHz, totalmente sintonizado com você. Quem fala? Aqui quem fala é Alfredo. Alfredo, você fala de onde, Alfredo? Eu falo aqui do Sesc São Carlos. Sesc São Carlos, Alfredo, nós podemos estar muito próximos, que hoje, coincidentemente, a Rádio Itinerante é transmitida diretamente aqui dos palcos do Sesc São Carlos. E você, Alfredo, eu quero saber, você fez a votação pelo www.radioitinerante ou fez pelo telefone? Eu votei pelo telefone mesmo. Pelo telefone, uma maravilhosa canção que a gente conhece de Donga. Eu creio que você conhece essa canção. É, conheço não, senhor. Não conhece? Que maravilha, Alfredo. E você está em que localidade hoje? Você que está no Sesc São Carlos, você sabe por dizer qual foi a pessoa que você votou? É, sei sim, senhor. Então você aguarda um instante que agora a gente vai ali. Tico, tico, no fubá, Zequinha e Abreu. Quem sabe pode cantar, meus caros ouvintes, porque a nossa Rádio Itinerante de Santos 2.6 MHz é pura democracia. Cante conosco. Em primeiro lugar. Tem pena do susto que levou, enquanto ia ser de fumar eu vou. Alex já voando.
funcionar hoje aqui novamente comigo. Eu quero dizer aqui, eles mesmo, Arcanjinho do Sopro e Porfírio Madeira. Por favor, Arcanjinho, vamos abrir a linha novamente. Alô, quem fala? Alô, seu Lindolfo. Não, não, aqui é Vassourinha Mello, mais uma vez sintonizados com vocês na 202.6 MHz. Eu quero saber quem fala. É Carmen. Carmen. Que voz atraente, Carmen. De onde você fala, Carmen? Eu falo daqui de São Paulo. São Paulo, capital, qual o bairro, dona Carmen, por favor? Eu sou da Bela Vista. Bela Vista, um bairro nobre de São Paulo. Doutora Carmen, eu quero saber de você, minha querida. Você já cuidou da sua saúde bucal? Eu cuido todos os dias. Maravilha, isso mesmo, é muito importante. Pois aqui no Sesc São Carlos, nós também estamos promovendo esse grande evento. A saúde bucal é necessária, aí você vai no dentista muitas vezes, porque sorriso é coisa séria. Cara, eu quero saber de você, minha querida, que está agora totalmente sintonizada com a gente, na 202.6 MHz, integrando no tempo e no espaço. Ajeita a blusinha, muito bem. Você, Carmen, que está aí, a nossa querida aqui na frente, ajeita a blusinha, porque sente calor nesse momento. Eu quero saber quem você votou para a nossa eterna rainha do rádio. Olha, seu Vassourinha, eu votei no... Você, olha, eu quero saber em quem você votou, dona Carmen. Eu votei. Um instantinho, Carmen, diga com todas as palavras, porque a pessoa que vai receber agora, que está em casa, a pessoa que está aqui no auditório, não sabe quem. Nós tivemos Nilcinha Batista, a grande concorrente, Elisete Cardoso, outra segunda concorrente, e a terceira concorrente é o Clínis da Cunha. Isto mesmo, meus queridos, hoje vamos trazer aqui a excelente e maravilhosa vencedora da eterna rainha do rádio, não é? Sensacional, eu quero saber, vamos lá, por favor, diga, dona Carmen. Eu não digo, eu vou dar um instantinho, cara, não diga ainda, não diga ainda, cara, não diga, não diga. É a Nilcinha Batista! Nilcinha Batista, aplaude, gente, por favor. O galo canta pra saltar o sol.
canção que é nada mais nada menos. Que Vassourinha Melo irá anunciar. Oba! Certamente! Oba é o que eu diria mesmo, querida. A bala embaladora que o balão embala, ele é um bom embolador embalador de bala. Sem mais embalo, nós iremos diretamente à canção, que é muito bem apreciada. Eu estou falando de uma canção que é de domínio público. Eu estou falando de A Partilha do Boi. Isto mesmo, o boi, quando ele é partido para as grandes manifestações culturais. E chega o momento que nós mesmos, ele, o captador da canção, o Mário de Andrade, trouxe para a gente. E nós, aqui na 202.6 MHz, levamos direto para você a música Partilha do Boi, o poema Mário de Andrade, quando eu morri. Meu boi morreu, aí assim mesmo é. Morreu de fome, assim mesmo é.
Guarapá.